no fim do mês de maio. Sexta-feira. E muita gente, claro, acabou não enviando ou tendo algum tipo de problema, né, nessa declaração. Mas quais são as consequências para quem perdeu o prazo e o que fazer? Ana Rebeca Passos, bom dia. Oi, Renata, bom dia para você, bom dia a todos que nos acompanham aqui no Manhã Cidade. Perdeu o prazo, está sujeito já à multa, tá certo? Essa multa vai ser gerada a partir do momento que você reúne a documentação para poder enviar para a Receita Federal e declarar o seu imposto de renda. Tem que pagar essa multa, então o prazo vai de 30 dias. Depois disso, você vai perceber que não consegue movimentar a sua conta financeira, por exemplo, porque o seu CPF vai estar bloqueado. Então, tem outras restrições a partir desse momento que o seu CPF fica ali invalidado, né? O impedimento de emissão de renovação de passaporte, por exemplo, e carteira de trabalho, impossibilidade de realizar matrícula em instituições de ensino, ação judicial de cobrança, bloqueio de valores disponíveis em conta corrente, até bloqueio de outros bens. Então, perdeu o prazo, corre para poder se regularizar e não ficar em dívida com o Leão. A gente bate um papo agora com o delegado da Receita Federal para te explicar melhor sobre isso. Rafael Casimiro, bom dia para você. De cara, tem multa, né? Não declarou no tempo certo. Como é feito esse cálculo para a multa, para que esse cidadão possa se regularizar com a Receita? Bom dia. Bom dia, Ana. Bom dia aos ouvintes da Rádio Cidade. A multa, o valor mínimo é R$165,64, mas também pode chegar até 1% do imposto devido para as pessoas que não fizeram a declaração do imposto de renda até o dia 31 de maio, a última sexta-feira. Agora, tem um prazo para o pagamento dessa multa, Rafael? O prazo é de 30 dias a partir da entrega da declaração com atraso. Aí, se a pessoa pagar dentro de 30 dias, ele consegue uma redução de 50% do valor da multa. Mas se ele deixar passar os 30 dias, aí ele não tem mais essa redução. Agora, por exemplo, eu tenho que pagar já essa multa e depois enviar a documentação ou tudo junto? A multa ela é gerada no momento do envio da declaração. Então, primeiro a gente faz a declaração e depois, se ele fez com atraso, aí que vai gerar a multa. Ele pode emitir o DARF no próprio programa da declaração de imposto de renda e fazer o pagamento para poder, dentro do prazo de 30 dias, para poder receber a redução de 50% do valor. E o que acontece se ele não fizer isso? Quem é obrigado a declarar, mas não fez a declaração dentro do prazo, o CPF dele fica na situação pendente de regularização, que é muito semelhante a suspenso. Então, ele não consegue movimentar a conta bancária, não consegue tirar empréstimo, não consegue emitir passaporte, uma série de transtornos. Agora, você já tem um levantamento de quantas declarações foram apresentadas este ano, Rafael, aqui na cidade? Sim, na nossa cidade a gente recebeu 47 mil declarações, aproximadamente. É um valor um pouco superior do que a gente estava esperando. A gente esperava receber 45 mil. Consideramos uma quantidade muito boa, tendo em vista que houve um pequeno reajuste na tabela de imposto de renda. Então, isso reduz um pouco a quantidade de declarantes. Mas acredito que com o crescimento da massa salarial, o crescimento da economia de Caruaru, então houve um pequeno aumento, né, da nossa estimativa, recebemos 47 mil declarações. Qual é a importância da pessoa declarar o seu imposto de renda? Veja, é uma obrigação legal. Então as pessoas que estão dentro das faixas de obrigação, ela tem um dever por lei de declarar o imposto de renda, até para poder ser feito o cálculo correto, a pessoa não pagar multa e fazer o recolhimento devido que a lei exige. Mas também as pessoas que às vezes elas são informais e elas não têm como comprovar renda, muitas vezes os bancos exigem ou pedem a declaração do imposto de renda como uma forma de comprovação. Então também tem uma vantagem para aquelas pessoas que são informais. O mesmo prazo foi encerrado dia 31, né, de maio, para os MEIs. São as mesmas regras, Rafael? Não são as mesmas regras. Os MEIs, todo mundo que é MEI, toda pessoa jurídica, diferente da pessoa física, toda pessoa jurídica que é MEI é obrigada a declarar, fazer a declaração anual dela do MEI. Já a pessoa física não. Algumas pessoas são obrigadas, notadamente aquelas pessoas que ganham mais de 2 salários mínimos mensais, mas outras pessoas, a maioria da população, não é obrigada a fazer a declaração do imposto de renda. Então é diferente, não é a mesma regra não. Em relação à pessoa física, a partir de agora já com multa mesmo, então ele tem até o próximo ano para se regularizar, mas lembrando que os juros vão aumentando, né? Na verdade, ele tem o tempo dele regularizar e até o momento que o CPF dele fica na situação pendente de regularização. Uhum. Então, quando fica na situação pendente de regularização, ele vai descobrir porque não vai conseguir movimentar a conta bancária, vai ter algum problema. Então, ele pode fazer a declaração, não tem prazo para fazer. Então, tem que ser o quanto antes. Exatamente, o quanto antes para evitar ter algum problema no CPF.
Muito bem. Rafael Casimiro, delegado da Receita Federal em Caruaru, obrigada, viu, pelas informações. Muito obrigado e um bom dia a todos. Então é isso. Tem que regularizar o quanto antes, não é? Porque senão o seu CPF fica prejudicado. Então é o seguinte, essa multa, ela não é inegociável, tá? Em atraso não é inegociável e seu pagamento deve ser feito por meio da emissão do DARF. Caso a multa esteja atrasada, a guia poderá ser feita por meio de consulta das dívidas e pendências fiscais que está exposto na aba de situação fiscal disponível no ECAC. Então, perdeu o prazo, agora é juntar a documentação quanto antes e em 30 dias pagar a multa e ficar ok. Renata. Obrigada, Ana. 9 horas e 37 minutos.